Yeah, what's going on, guys? Today I'm back with some Fortnite Victory Royale. And yeah, today I'm gonna do an episode in Papiamento, so let's begin. Well, I'm gonna be back with Fortnite Victory Royale. E nós temos Kishi, Mimes, Wilder 2022 e o famoso Gerson V96. Well, episode how it chama Squad de Gerson V96. E yeah, episode how it episode basta intenso e it a hope interessante para o episode, by thing hope comediante e yeah, hope preat e e wega to baita basta bom high kills e obso enjoy e enjoy. Woo! Ei, hey, bolita, você que pensava que eu tava vídeo no YouTube de 2 horas, mas eu quero nada e acho que você tava ouvindo. Vai ganhar a lista agora, velho. Como é que eu não, galera. Nunca vai, mas... Sim, o vídeo aí, a vida... O vídeo aí, a vida sube, like, né? Ando topa. Que vídeo, uau. Uau, então, uau, película está. Não, é da do stream, galera. Me saca do stream, foi eu. Eu vejo o stream, uau, com película. 2 horas. G, ah, mi sta morto qua. Capo? Ah, è due sniper, G. Capo, ti riconosci, puto po'? Ti riconosci? Ho visto che Bobo dai un pop, piega. Davanti a Bobo. Ho un cabam. Dico, stavo da fare video fucking 2 ore, G. What the fuck? Ma ho capito, ma come ne... Yes, we need to skip. No, no, I'm gonna put it tranquil, un victory. Go read the look, and or maybe try with the wagon. So, try and watch it away, true. Yeah, no, she's not. Custom braga? I see, hello. Let me do a big shield to win. Let me do a mini and a slurp. And I'm doing it. Hey, Wilder, we're going big shit, Wilder. If you mean it, I'm sad, sorry. Whatever, look at that. Oh, I'll take him in now. You pump better than me, give up. You're leaving him out. You pump better, give up. You carry. I'm here. Hey, what the heck? Who's here? Hey, pump the deck ass. Who can I be? That's bikish. On. No. But what can I do? Blows or? Blows or like? Yes, sir. Oh. Hey, Radivo, full Radivo. This thing is dos piso. Hey, what time was he gonna fight on next game? Hey, Wilder, get on. Shit! Hey, Wilder! Diga. Sake mandingo. Oh, de? Oh, ba. Good, de, ar, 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 ar. No, que va que te hay. El aquí escondido, saca la. No, que va de caer aquí. Não, Vai ter um lado, meu marido. Olha, meu. Isso que atira? Chimene. Será? Não atira, Chimene atira. Ei, tira, me atende. Será, toca?
Ele bem foi east. Você tá vendo? Vai check out. Pô, não, pô, vai, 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 check out. Botei na cara. I'm dorthy, I'm. Fuck dorthy, gente. É hand grass, é aqui. Por aqui. Chill, não? Uno, uno, uno. Salto, salto. The fuck? Eu tô andando bem, ainda foi 255. Yeah, the bien, the bien, the bien. What a cocky! There's a chance there. Nice, guys. Junior, guys, you're going on though? Oh. Get the bigger launcher. Ah, me, ah, me. Nice. I'm gonna say, animal. Toma, mete em dois, mete em dois, só, Gers. Farbe com a AR Blau aqui, vou ver se. Mandou, abre. Vem só. Mete bem se que eu vou entrar, abre. Ué, mete Max, Max Wood Cabot, what the fuck? Voltei. Outro, outro, outro. Opa! Topa, olha aí! Guys. Macera mime, macera mime. Wait, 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 don't say that to me. Woo! Ah! Papa cabelo, olha. Oh, tá bestia. Ah, me dá massa. Dá um couro de. Have to look! Oh, meu Deus, vai a Ori! Meu Deus, só vai a Ori! É, você tem damage? Não, mas droga. Um mini shield pra. Eu meti mini shield pra boia, meu check. Jaco. Jaco não é. Queso. Queso? Ele com queso? Não, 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 melhor que só explica isso, legal, legal, legal. Cara, que escuta mesmo foi marico, sou troço da hora. Ah, tá louco. Ah, bizarro, da árvore, como gosto. Gosto como se fosse marico nessa árvore. Ah, vou dar árvore, tá bom? So, me dá um Anderson? Não, I'm making you wonder. Pá, mas ganhou um auto, não, nada de auto. Auto para papo. Fala. Ei, ei, queso. Ei, que gaita? É marico do burro atrás. Ei, mas você tem um shock, né, amor? Ei, nos traz. Eita, querido rio. É na clave. É, boa. Oba. O marido quer tirar a missão só. Ué, sussi. Con just that for busy. Wow, que que vai ser estático ou vai dar dias que eu diga que nem cheguei aquela. Vai me ser de. É na minha qualquer. Aí velho, que de você tem rocket ammo? Aí tem uns caras na madrugada. Score. Me drop é bolts, me drop é bolts ouro, menos que era mano. Ah, que perdeu o down.
Bajé, bajé, pues, bajé. Ay, pero ¿qué de rock te hago? No hay nada. Bien, casting, bien, cast, que nada. No. Ey, pero vamos a ver, ¿no? Va, güey, güey, güey. Joder. Ey, güey, que tan marico, suá. Vem, launch pad fire. Tá you the baby. Ah, but the jump bouncer. Esse comitinho ainda na 330. Mas Ross! Não cai de mata! Mas cai de mata, puta, não tu! Sim, tu! Ei, mushroom! Que coisa tem que ver aí? Não paro. Costura caiu e me mata. Ei, me tem 4 minis. Que é pra maslar. Maslar, mas fuck minis, ó. Ah, me tem 1 kill só de baile. Vai cair que zero, que zero. Zero, zero. Ah, para, não. Me coita, me sei usar. Ai, Deus meu. Drop that, escolha, bro. Pra que ganha aí? Ah, coita, baburi. Baburi, ganha. Pera, não, amigo, amigo. Bende, chiquinho, não, bende, chiquinho. Isso tá pra abrir lobby, não olha. Chiquinho, bota com ele. Dropa com ele, sua. Queixi. Ei, tem uma minis. Me dei parte, eu vou. Fuck minis, hein. Eu tô pro meu. Ei, bota, ninguém correndo na west. Sim, disse D, porque drop minis aqui na sua. Ai, não. Ei, bela ganança, tu. Ele é na 285, você é, mano, eu aviso. Olha aí, visa west. Você é, bata aqui, bata aqui. Não sei, mini bullets, tá, tipo, ah, bota em rala. Tem que ir trair e mata. Ativar ali, peguei. Medium? Ah, me deu par, porque você par? Não, é, mini. Ah, não sei mesmo. Ah, tá, vai, gai, tem bala, G. Não, bala, calma. Oba. Oba, não me pala aí, não. Vino. É, é do bullet, não. Toma, não. Que bullet são esses? Uau, que coisa, que tá. É, por céu. Gerson, toma, não? Sim. Ah, logo para. Ok, mini, velho. Greg! Vou comer lá na parra, é por aqui. Ei, só! Ei, que tem uma tira na motão? Ah, me tem uma tira na motão, para mim, mas tem mini sim. Toma. Quer jogar para o Buyu, só? Ei, bro. Para pedir para o Buyu. Quer drop, amo? Toma. Ah, me tem dois, uma drop. Ele fica bom, velho. Ei, thanks. Pode ir dois? Você e o maço de rock de água, já? Não. Gia, se nas cartas estão de birra, só? Não tem. Gia, falta 4 coins, Gia. Vamos pedir, fogo, galera. Fantoma aí. Gia, você vai aqui assim, Gia. 3 pra mim, uma queda. Você mata o meu ganho, né? Ele não vai fazer isso. Ei, cunho, mano! Ei, sua, eu estou com a degurada, bebendo agressivo, tem a pedir a polícia para você. Não, tipo. Mentiu, meu irmão. Não tem mais, tá, tipo. Quando eu vou dar? Ah, vou dar, enche em cinco. Tem a polícia para você, para quê? Tudo grito para você. Oh, meu irmão, eu me guido um pouco. Opa, sim. Até. Sou disso. Ok, posso começar? Tá bailando, Gi. Gi, você chega. Bastante, queixar pequeno, ó, aqui. Fuck. Ativar? Um da nossa sniper e bobo. Opa. Tem outro aqui? Tem outro, banca outro, né? Tem MNI aí, você vai bugar. Banca outro. Ó, quatro ganhei aqui dentro, só que eu tô nem eerlijk. Os últimos é 4. Ei, 30 são assim.
Orbit, na mim materials bem cara. Ué, sussi! Ai não! Ei, mina, tem materials! Qual cava? Ah, não sei pera, mas também tem materials! That's a good damn. Eu vou ver assim.